Um dia, faz mais ou menos 40 anos, meu pai estava me levando para a escola e aí ele me disse: eu vou te contar um segredo que você não vai poder contar para ninguém. O tio Carlos é o Carlos Marighella. Marighella é um dos heróis do povo brasileiro. Um dos homens mais valentes que eu conheci em minha vida. Foi um dos melhores quadros políticos do Brasil do século XX. Marighella não é só o homem que puxava gatilho, mas era principalmente o homem que teorizava a luta revolucionária. Somos 250 milhões de latino-americanos que aceitamos o desafio do subdesenvolvimento e nos propomos unidos a vencê-lo. Se usava brinco, era preso. Cabelo comprido, era preso. A repressão foi levada ao máximo. Olhou pra você, se você ria, não sabia que é você. Você imagina, que nem podia nem rir. Uma decisão de uma geração. Deixaram patente que havia pessoas que não se conformavam com o regime e que estavam agindo. A grande utopia, na verdade, era um homem novo, né? Se criar realmente a humanidade, né? Não chegava a ser Guevara, mas no Brasil a gente tinha Marighella. Ele disse que a Revolução Brasileira é com samba, futebol, uma revolução colorido moreno, como ele mesmo. Ele era um homem pobre, ele era um homem do povo, realmente. Ele não abandonou a sua classe. Eu não posso dizer que ele era um homem muito bonito, mas ele era uma figura diferente. Era de uma audácia atroz, nunca vi coisa igual, né? Revolução é sacrifício. Tenhamos decisão, porque para viver com dignidade, para conquistar o poder para o povo, vale mais a disposição de ir até ao sacrifício da vida. Foi uma vida densa, como poucos brasileiros tiveram. Acontece que a gente desceu pela escada e a polícia entrou pelo elevador. É um santo do socialismo, um santo ateu. Posso para o seu general, mil faces de um homem melhor. Revolução no Brasil tem um nome, veja um homem, você quer ser um homem também. A imagem, o gesto, lutar por amor, e de gesto como sequestro do embaixador. O resto é flor, sem ter festa eu vou e eu peço, leio meus versos e o protesto é show. Presta atenção que o sucesso em excesso é cão que se habilita a lutar. Fome grita horrível.